Filhos, Tigert Race, hoje é o seguinte, nós vamos falar as dicas para você comprar uma esportiva usada, certo? O Padre está dando uma organizada, ele já chega, então eu vou começar e aí o Padre dá continuidade, porque nada como o teu expert para dar aquele norte, né? Mas já fique sabendo que você, por mais que escute todas essas dicas, ainda pode sim sentar no caroço. Então a gente vai dar uma aliviada para que você consiga de repente comer a fruta, mas o caroço ele existe e por mais que eu fale tudo isso aqui, o padre fale tudo isso aqui, você ainda pode, né? Então vamos tentar te ajudar. Primeira dica que eu dou é que você conheça o histórico da moto. Então eu não conheço, então mesmo esquema que eu já fiz uma vez em casa tal, estou olhando fotos na internet ou no grupo do WhatsApp e tal. Primeiro, que tenha todas as fotos. Então, de um lado, do outro lado, painel, rabeta, se o cara tira um detalhe dos parafusos aqui da balança e tal, é interessante. Se já não tem todas as fotos, só tem um lado e tal, eu já pulo fora essa, certo? Então, todas as fotos. Aí, muito bem, quilometragem é importante, né? E quanto mais baixo, melhor, tá? Claro, também você tem que fazer aquela conta ano, quilômetro rodado, porque às vezes também ela pode ser nova e vamos falar, estamos falando de uma moto 2021 ou 2020, tem 8 mil quilômetros, é uma moto nova, entendeu? Agora, lógico, uma moto 2012 com 8 mil quilômetros é uma moto extremamente nova, mas também tem aquela questão da moto ter ficado parada, então tem que trocar os fluidos, tem que fazer não sei o quê, pode ser que a bomba de combustível já também vai dar um guerizinho, porque a ZX6, exemplo, uma bomba bem delicada, coloca uma gasolina comum, fica aqui parado muito tempo, vai dar um probleminha na bomba de combustível, mas também não é que porque deu problema na bomba de combustível que você perdeu a moto, então trocou a bomba já era. Mas vamos lá, então, primeira coisa, se olhou isso aí. Muito bem, então, ó, gostei, separei as fotos que estão legal aqui, as motos, vou olhar a moto. E aí, o que, que eu posso me atentar? Então, na foto, por exemplo, uma coisa que você pode reparar é nos adesivos originais da moto. Então, o adesivo de balança, o adesivo do quadro, tal. Por quê? Isso garante que, de repente, a moto não foi para a pista. Ou, se foi, o cara não pintou. Então, vou dar um exemplo da minha. Eu tiro os adesivos da balança da moto de pista. Eu não gosto. Eu gosto de deixar ela racing, tal, não sei o quê. Só que eu sou um exemplo de vídeos no YouTube e tal, então você sabe exatamente o que acontece com a minha moto. O que ela tá fazendo tá no ar, então você tem já o respaldo do vídeo, tem o respaldo que tá aqui na Target, não sei o que, mas e tem o respaldo inclusive do meu nome, né? Então você tá sossegado em relação a isso. Então eu posso tirar aqui os adesivos, essa moto não caiu, e eu vou lá, pô, riscou, minha bota risca mesmo, não tem jeito, o cavaleiro dá uma riscada, eu vou lá, pinto a balança. Pô, a carenagem aqui, a gente colocou EVA, mas a própria carenagem, ela marca o quadro de atrito. Então descasca. Eu vou ser obrigado a pintar esse quadro para depois deixar zero. Só que isso automaticamente, o padrão já tinha falado, ó, fim do ano a gente sempre dá um tapa. Ele até fez eu dar um tapa no spoiler antes e no tanque. Lembra como tava? Porque por mim ia ficar. Então a gente dá aquele tapa, dá aquele carinho e aí já era. E por exemplo, uma moto que não teve queda. Então essa pintura do quadro e da balança, por exemplo, você chega lá, a moto tá, foi refeito, mas não é um problema. Só que você tem que saber o histórico. Então, eu não sei o histórico. Pô, os adesivos originais estão lá. Legal, a gente já tem um ponto que ela não foi para pista, exemplo. Ou se foi, não repintou. Se não repintou, de repente, o cara não escondeu nada. Tá? É outro ponto que você poderia saber. Né? Os lacres que a gente faz, o cara correu. Tá a lacração na tampa do óleo, a tampa não sei o quê. Mas, por exemplo, a minha. Eu coloquei da RSI e guardei a original. Então, minha tampa, se eu pegar e trocar, vai estar zero também. O cara dá aquela maquiada. Ah, a relação e tal. O cara tira a relação original, põe uma corrente racing e tal, não sei o quê, guarda a relação. Pronto, já. Você não vai saber se a moto... Põe o pneu ainda que veio na moto com rodando 500 km, você fala, nossa, como assim? Então, o que, que você tem que reparar? São os detalhes que preservam a originalidade da moto. Aí, muito bem, dá uma olhada se tem alguns amassados na lateral do manete e tal. Olhou a moto, vê se ela não tá torta, se não tá, né, a dianteira para cá, a traseira para cá. Enfim, esses detalhes. Eu vou trazer o padre para dar mais umas
uns feedbacks aqui. Padre, dá mais letra aí, vai. Queria um caso do exemplo que o rapaz veio aqui, que eu nunca teria me atentado. A lanterna que você falou. Você falou, meu, essa lanterna foi recuperada. Ó, se liga, bate na luz. Você viu ali o... Vai. É, vamos lá. Eu vou resumir porque a moto é uma complexidade imensa. Tá. Você falou de adesivos, tá? Então vamos começar pelos adesivos. Tá. A maior parte das motos, 99% das motos, o tanque de combustível tem o adesivo por baixo do verniz. Então você passa a unha, você não sente o degrau do adesivo, porque ele está por baixo do verniz. O restante da moto, rabeta, carenagens, frontal, laterais, spoiler, quando tem adesivos, eles não têm verniz por cima. Então, quando você passa a unha, você sente o adesivo, porque não tem verniz em cima dele. Aí você fala, pô, mas a minha moto, eu passei a unha na rabeta e tem verniz em cima, ou na carenagem lateral e tem verniz. Foi repintada. Já é um indício que a moto foi repintada. Se foi repintada, pode ter sido uma quedinha leve, mas pode ter sido um negócio mais grave, né? E aí tem que ficar atento se, né, pegar mais detalhes além disso do adesivo. Tá. Outra coisa, a moto falar, a moto tem 2 mil quilômetros, essa moto rodou pouquíssimo. Aí você olha o disco de freio, tá parecendo uma gilete de tão fino. Parece uma lâmina de estilete. É. Aí não dá, né? 2 mil de grifo. 2 mil, mas nem no grifo acaba o disco desse jeito. Então aí precisa ficar atento, né? O disco fininho, todo marcado, ou seja, a moto não tem aquela quilometragem. Moeu no painel e deu aquela diminuída de KM só pra dar um guere. É, a relação da moto, será que condiz com a quilometragem? Uhum. Né? Vai lá, verifica o estado da relação, os dentes da coroa, a folga da corrente em relação à coroa. Lembra que você mostrou num vídeo? Você sim. Puxando. Aí, poxa, tá com uma folga gigante, os dentes fininhos, né? Pô, isso não tá normal, não condiz com a quilometragem do anúncio. Certo. Então, já se desconfia. Tem aqui também. Então, o que você vai fazer? O que você vai fazer? Puta merda, viu? Você não vai se jogar água, vai? Falei, parece... Você fala assim pro cara... Amigão, posso dar uma olhada na moto? Fica à vontade, eu quero começar... evaporar do seu lado, o cara começa a ficar meio tenso. Fica à vontade, o cara começa a drenar aqui. Tranquilo. Puta, acabou. Se o cara descobrir que aquilo lá tá ruim, já é. Então assim, ó, muito também é do cara, como o cara fica, né, do lado da moto. Se o cara ficar relaxado e falar, meu, se diverte aí, já é um bom sinal. Se o cara ficar assim, ó, evaporando do seu lado, você já sabe que tem segredinho na moto, lamentavelmente. Vamos mais para dentro da moto. Farol, aranha. Aranha é o suporte que segura painel, farol. Esse aqui, ó. Carenagens. Esse suporte aqui. Então, se você vê cola, resina, né, qualquer cicatriz, vai, vamos dizer assim, na aranha... que segura os espelhos, né? Ela vem aqui segurar os espelhos. Indício que a aranha foi restaurada. Se foi restaurada é porque sofreu impacto e quebrou. O batentezinho. Farol, o batentezinho também, embaixo o batente, dá aquela rodão, marcada, né? Se tem marca de solda, né? Porque o batente pode quebrar e ser refeito. Então se você vê que tem uma marquinha de solda ou ele, o lado direito tem um formato diferente do lado esquerdo, uhum, sinal que ele foi feito, foi preenchido com solda e feito. Entendi. Sinal que a moto já levou uma pancada. Só que assim, ó, tem mandrake, né? Vamos dizer que tem um monte de mandrake por aí. O que é o mandrake? O cara faz um negócio tão perfeitinho que às vezes a gente não enxerga, não vê. Fala, pô, essa moto realmente é original.
Então vamos mais além. O motor explodiu, aí a gente foi lá no açougue e comprou um pistãozinho no açougue, um outro pistão na farmácia, pegou, fez um fubazão lá no motor, montou. O motor fica redondo, fica legalzinho. A gente vem aqui, escuta, fala, nossa, que lisinho, redondinho, não vibra nada, não faz barulho, tá perfeito. Na primeira acelerada, explode tudo. Aí acho que nem o Mr. M consegue desvendar o que esse mandrake fez. Porque foi feito, a gente não escuta nada, só que na primeira acelerada, destrói. Porque foram colocadas peças de segunda linha, ou peças adaptadas de outras motos, peças já recondicionadas. Não seria uma genuine parts, né? É, nunca. É. E aí, não tem como a gente descobrir isso. Só depois de andando. Então o que eu quero dizer, por mais que a gente olhe, ainda né, assim, é o que ainda eu falei, assim o pode acontecer pode... de você ter que mastigar o caroço. É. Não, então, e aquele negócio da lanterna? Foi do caraca quando você me mostrou a diferença de então, do polimento. É, quando faz um polimento, farol, é que a sua moto não tem farol. Os faróis, a maioria hoje em dia, não é mais de vidro, é de acrílico. Então o pessoal cai, rala um pouquinho e aí. Eles lixam, quando lixa, tira material, né? E faz o polimento para voltar ao brilho. Então, quando você olha ele contra a luz, você vê que tem, né, o reflexo da luz no farol. Quando chega naquele ponto, a luz reflete diferente. Por quê? Porque a lixa dá gastou até uma branquiçada ali, né? O acrílico. Não, não, fica igualzinho, só que... Não, ele dá uma branquiçada no reflexo. O reflexo, é, isso. Eu vi. Aí você fala, nossa... E isso pode ser um pisca, pode ser uma lanterna, tudo é acrílico. O pessoal lixa, faz o polimento, fica novinho. Só que na hora que você bate, ou você enxerga realmente a deformidade, né? O desgaste que foi feito tanto no asfalto quando a pessoa caiu, como depois na lixa para tirar os riscos, ou o reflexo da luz que você vê que fica diferente e foi recuperado. Mais um indício de queda e não tem como saber se a queda foi... Ah, batia 10 por hora no carro que parou e a moto tombou, ou tava 180 e dei. No meio. No muro, num guarda-reio. Mas aí de repente fora 180, assim, o cara deu no lugar, dá pra ver como o cara tá andando, né? Aí você pede e fala assim, ó, deixa eu ver como é que você andava antes, assim, em 2015, deixa eu ver como você tá andando. Porque se o cara estiver andando assim, e antes ele andava normal, você já sabe que. Não compra, deixa pra lá. Mas tipo, é. Bom, e aí. A gente tem a questão do farol, tem aquela também, aquela máxima de tira a moto zero, monta para a pista, guarda tudo zerinho. Aí... Então, acontece, tá? Tem alguns clientes que fazem isso, e eles não fazem isso por maldade. Sim. Tá? É porque ele realmente ele quer colocar equipamentos de ponta para a moto dele de corrida, então ele compra uma moto zero, como você comprou, aí ele compra rodas carroceria, marquesine, OZ, né, de carbono, discos Brembo, Galfer. Sim, vai, vai que vai. Relação, ele tira a original, coloca uma já com passe, sei lá, né, mais fininho, mais leve, com coroa e pinhão mais levinhos, coroa de alumínio. E aí o cara guarda a moto toda original em casa. Roda, disco, relação. Aí ele anda um ano, dois, com a moto na pista e... Depois fala, não quero mais essa moto, vou comprar outra zero, vou montar ela original para vender. A gente monta ela original e ela está realmente zero. Por quê? O disco não teve desgaste, a relação não teve desgaste, a roda não foi repintada, porque ela foi guardada nova. Sim, sim. Então a gente vai olhar a moto e vai falar, nossa, realmente ela é zero. Zero. E rodou 2 anos na pista, um exemplo. Mas assim... Tem a questão também da gente avaliar, que eu, na minha opinião, mesmo porque eu tenho a minha comprovante, se o cara faz uma manutenção igual eu faço, correu, trocou óleo e filtro. Não vamos também fazer do piloto um criminoso. Sim. Tá? Todo mundo fala moto de pista, então não presta. Então. Você vendeu a sua ZX6 antiga, inclusive ela está aqui fazendo revisão. O que eles gastaram? O que eles gastaram? Óleo e filtro. Óleo e filtro. Mas não porque eu fiz, entreguei, sim, andaram. Porque estão usando. Sim. Estão só mantendo a manutenção e a moto está perfeita. Não tem problema nenhum. Então,
Se usa na pista e cuida, não é o problema. O problema é não cuidar. O vídeo que a gente fez anterior. Qual é a melhor moto para se comprar que menos dá problema? É aquela que faz... A que mais vem para oficina. Que faz a preventiva. A que mais cuida. Né? Porque é diferente de um cara que... É, tipo, a moto tem 10 mil de pista, exemplo, e a moto tem 10 mil de rua. Só que o cara trocou cada etapa e o óleo fez uma... O da rua não faz nada. Nada e... Fica dando limitador. A de pista tá mais zero. A de pista tá melhor. Então, com certeza. Essa é uma das ideias também de passar. Então, você percebe que tem muita pegadinha. E aí, o ideal também, se você tem esse medo, não conhece o histórico da moto e tal, um outro exemplo, vai... não que não estou envolvendo a Target nisso, mas vamos supor, você está comprando a moto no particular, mas o cliente traz a moto na Target. Então ele chega e fala assim, ô meu, tá ligado o vídeo lá do Durva, por exemplo? Então eu faço uma revisão lá. Ah, beleza, você está querendo ver a moto. Aí de repente você chega aqui na Target e fala, culpado, estou dando exemplo, tá, padrão? Não significa que vai... Mas assim, pô meu, eu vi que eu quero comprar uma Boeville e vi que o cara faz as revisões aqui, ele falou que faz aqui, meu. Tem como ver? Ó, a placa é tal. Pô, realmente, o cara fez aqui, ó, tem uma ordem de serviço que ela trocou óleo faz 6 meses, o cara não sei o quê. Não, o cara, ele já veio aqui sim. É, moto tipo... que é novinha, de 2, 3 anos de uso, a moto geralmente tem garantia de 1, 2, 3 anos. Sim. Até o manual do proprietário, durante o período de garantia, tem que ter o carimbinho da concessionária. Pô, tem o carimbinho, pô, não, veio aqui consultou, é verdade que o cara tá falando. Você vai tendo uma segurança a mais, entendeu? Se você tem ainda o medo, que é normal, porque eu também sou cabreiro com isso... Cara, compra numa revenda, né? Por exemplo, o Júnior aqui, são 3 meses de garantia, certo? Sim, motor é obrigatório pelo... isso, essa garantia não é a loja, ah, eu vou te dar, é obrigatório, é lei federal. Então, tá? Então tipo... comprou de um CNPJ, claro que você tem uma garantia a mais, porque qualquer problema tem uma empresa garantindo. Por trás disso, é sim. Né? Você vai lá e fala, ó, tive problema, estou no prazo de garantia, você precisa resolver. Volta e tem que resolver. Sim. Então tem todos esses macetes aí para te ajudar a comprar uma esportiva. E realmente, filhos, a esportiva, ela é uma moto mais delicada de compra. Porque quem compra ou dá grifo, ou dá 299 na estrada, ou faz o lelelê no show pirotécnico de sexta, sábado e domingo à noite, que ele vai das 8, começa às 4 da tarde na sexta, vai até às 6 da manhã do sábado, já volta às 10 da manhã, vai até 10 da manhã do outro dia, tal, geralmente com uso de tóxicos e entorpecentes contínuo, para conseguir segurar o reggae, né, mano, de 3 dias seguidos de rave. Então são motos que são exigidas, entendeu? Então, essa é a questão. Mais alguma dica, padre, você acha assim? Vamos lá, então a gente falou de adesivo, ver se ela tá originalzinha e tal. Esse negócio de escutar o motor, você já deu no meio, tá zero, pão. É, não tem, isso daí não tem como. E verificações basiquinhas que você já falou. Verificar ponta de manete, pezinho de guidão, tampas de motor, se tem indício que já foi repintada, pedaleiras, né, pedal de câmbio, pedal de freio. Né, dá uma olhadinha. Se tem indício que já foi recuperado, aí... É o que eu falei, não tem como saber se foi uma quedinha ou se foi um tombão. Aí tem que confiar na pessoa que está te vendendo. Não, deixei cair, foi uma quedinha leve, estava 20 por hora, escorreguei, fui pôr o pé no chão, tombou. Sim. E às vezes não foi isso, às vezes foi uma bela pancada. O que eu falei num vídeo, quando eu procurei as EX6, a Elvira, o que eu procurei? O adesivo original da balança, do quadro, não sei o quê, porque todas as EX6 tinham ido para a pista, de 2012 a 2009, não tinha nenhuma que não tinha ido para a pista. As que não tinham ido para a pista. Raio de 400 km para distante de Interlagos. E daí o cara fala, eu vou, mas putz... É longe. Vou dar uma segurada. Então eu fui nos adesivos, bolha fumê, certo? Do bolha fumê, pilot hold e o escape que morre embaixo. Aí ele é completo. Só que aí, quando eu achei todas essas motos, que eram 50 modelos de EX6, eu depois eliminei as que tinham escape por baixo e troquei pelo escape normal aqui, né? Pela marmita aqui em cima. Aí ela caiu para 10 formatos. E uma outra coisa que conta bastante é a foto do perfil do proprietário. Se a foto dele, ele tem a mulher junto, pode comprar sossegado que esse cara não vai acelerar.
também é importante. Tem esse limitador. Tem esse limitador que também. Só remapeando. Que ele já não consegue nem mandar na conta dele, né? Nem na conta do Instagram, nem na conta do Facebook. Então, certamente, ele também não consegue controlar o que ele vai fazer com a moto. Ele tem que pedir autorização da mulher. E aí, nesse caso, é uma moto saudável. É uma moto que não andou. É uma moto que não colocou nada na não andou muito engarapado com vários pesos distintos. Então, o amortecedor vai estar bem resguardado, né? Porque às vezes o cara não levou muita gente aqui em cima. Então, é isso aí. Mais alguma dica dessas, Padre? Essas dicas são... Já falamos bastante. Tá bom. Então, beleza. Beleza, ó. Contato da Target está aqui. Eu espero que tenha te ajudado, elucidado. Obrigado, Padre, mais uma vez por essas... Nada. E continue ligando pro Padre. E ele vai te resolver. Porque o Padre falou que às vezes... tá vindo até ligação internacional. Fala aí, Padre. Japão. Ligaram do Japão aqui para tirar dúvida. Tá, então tá. Um brasileiro que está lá. Mas calma, também não vai ficar tirando muita dúvida dele, porque aí depois ele não vai conseguir mais tirar as minhas dúvidas, que ele vai falar assim, eu não aguento mais responder 20 dúvidas por dia e eu faço 32. Então aí você vai tirar minhas dúvidas da jogada, entendeu? Mas é isso aí. Padre, obrigado mais uma vez. Nada, obrigado a vocês. Você quer, vocês porque tem o teu câmera, né? E tá todo mundo assistindo, não é isso? Ô, Padre, você quer mandar um beijo pra alguém, alguma coisa? Hoje. Vou mandar pra uma pessoa que pediu. Vai. Minha filha. Tua filha? A Júlia. Júlia, tá. Um beijo do pai. Beijo, Júlia. E mais alguma dica, Padre? Vai, final. Aquela que a gente não falou pro cara reparar na moto. Não, a dica final é moto bem cuidada. Tá. Então, quanto mais vai na oficina, melhor. Beleza. Só. Já era, mais nada? Não. Nada do quadro B que você se lembra? É, se for ver assim, ó. É isso. Você não vai pegar uma moto caranguejo. Não. Aquela que anda de lado. Não. Olha, pede pra alguém montar na moto, colocar o guidãozinho reto, fica de quatro no chão. E sensacional, já. Vê o pneu dianteiro se tá no meio do pneu traseiro. Então, a gente tá tentando deixar um alinhamento pra vocês entenderem aí as bandas do pneu, mas vamos supor, então aqui o guidão tá reto pra mim, aí você pede pro seu brother, ou o seu brother sobe na moto e tal, beleza, tá reto, né? Então, quando você olha aqui, você vê que tá tudo luxinho. Então, um exemplo de uma moto que quando tiver torta, é quando o cara tá com o guidão reto, imagina, tá reto aqui pra ele, aí você olha o guidão tá assim, ó. Tô exagerando, né? Aí o cara fala, não, mas o guidão tá reto pra mim aqui, ó. E a moto tá assim, ó. Você desce e vê um negócio desse, irmão, você já dá a fuga na casa do cara, agradece o café, se tiver o café, né? E fala, obrigado, irmão, tá visto, hein? Valeu. Então tá, aí ó, você vai ver que sobra a banda dos dois lados igualzinho aqui, assim, né? É lógico que tem o ataque do olho, tem tudo isso aí, mas assim, é visível pra uma pessoa normal ver que tá dentro dos parâmetros aí. Pô, você olhou, tá adesivo luxo, tá tudo luxo e tal, e aí, caraca, não tem tomba a moto, não tem sinistro, não tem nada, não tem boletim de ocorrência, não tem entrada de tombo, não tem, mas a moto tá assim, ó. Só que se o cara descer da moto e o cara falar assim, meu, obrigado pela visita, aí você sabe que não é que a moto tá torta, é que o cara é torto e ele entortou a moto pra ficar reto pra vida dele que é torta, entendeu? Tem isso aí também. Você deu risada, mas é o seguinte, se você olhar atentamente, meu semiguidão, ele tem uma marcação aqui de giz. De um lado, é um pouquinho mais aberto que do outro. É sério, o meu, por causa do meu ombro. Então, às vezes, tem cliente que vai estar um pouquinho torto, mas não é porque tomou punk, é porque o cara também é torto. Não, é? Não tem cara que... Tem, assim... tem moto que eu ando, falo, nossa, perfeita, retinha. Eu peço para o mecânico, olha, perfeito. Aí o cliente anda, fala, não, tá torta. Aí tem casos que a gente já se acostumou com o cliente e sabe que quando pra gente tá um pouquinho torta pra direita, pra ele tá bom. Então ele vem e fala, ó, a frente tá torta, a gente anda, nossa, tá retinha. A gente entorta um pouquinho pra direita, ele anda e fala, agora ficou reto. Não, mas ó, pra você ter ideia, você dá risada, mas ó, vou dar um exemplo. O Brutus lá que anda comigo na equipe, ele pede pra eu acertar o semiguidão pra ele, o carafa, não sei, porque ele confia que eu vou deixar um luxo. Aí eu falo, Bruteira, eu... Tem o ombro ferrado, né, irmão? Então, tipo assim, vai ficar meio torto pra mim. Então, sobe e vê. Não, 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 Chico, eu confio em você. Então, eu sei que quando esse ombro tá um pouquinho mais pra cima, pelo, tá reto o guidão da moto. Eu tô falando sério. Aí eu vou lá, coloco assim, senti que o ombro ficou assim, falo, meu, tá luxo, sobe. Aí ele sobe e fala, nossa, ficou animal.
E se eu deixar como eu fico confortável, fica um... caralhesma. E fica. Então, é verdade. Pode acontecer isso aí também. Mas essa. E se você pegar e se alinhar comigo com os coletores do escape, o radiador aqui e tal, as duas bengalas, e quando você olha o pneu tá assim. Tem que ter uma certa simetria. E o pneu tá assim, ó. Você fala, tá reto aí? O pneu tá reto pra mim. E olha o pneu. Não pode estar o chassi pra cá, o radiador pra lá, o escapamento. Pode comprar isso aí que você vai estar tranquilo. Beleza? É nóis. Tio Guilherme, o contato tá aqui embaixo. Valeu. Puta que pariu. E o pneu?